Isso aí, Sonic Feio! Esse é o Espírito. Diferente da última vez que a internet viu os meus dentes de humano... Miau... E deu um xox... Tá bom! Esse é um trecho do vídeo que saiu hoje no canal do Coelho Otário. Se inscreve nesse canal, assiste esse vídeo e deixa o like nele, pro YouTube começar a recomendar, entendeu? Vai ajudar o canal a crescer. Link na descrição e no comentário fixado.